Alguns dos nossos antepassados sabiam fazer algumas coisas bem complicadas. Os australopitecos usavam o rosto e as mãos para se entender. Os homo erectus tinham relações pessoais sofisticadas e caçavam em conjunto. Mas todos eles desapareceram, porque seus cérebros não tinham a principal, a mais importante de todas as faculdades. A imaginação. Ele tá aqui há muito tempo, hein? Chegou aqui 2 anos antes de mim. Qual é o nome dele? Não lembro. Oi, Dante. Dante? Dante. Dante Becker. Quero fazer um trato contigo, Dante. Filho esquizofrênico, Paula. Como é que tu pode acreditar nisso? Sabe uma coisa que tu não sabe fazer, Dante? Mentir. Não pode entrar no computador, Dante. Ele parecia que vivia num outro planeta. Num mundo à parte. Ele ficou lá, olhando, quieto como sempre. Viu? Ela lembra de ti. Faz muito tempo. Eu não sei se vou lembrar. Do que tu lembra, Dante? Eu acredito que todo cientista tem que ter imaginação. É a capacidade de criar imagens que dá sentido às nossas pesquisas. Se eu soubesse que tudo isso ia acontecer, eu tinha jogado aquele osso fora. Mas é que eu imaginei tanta coisa. A gente devia ter um botão na nossa cabeça que desligasse a imaginação. Assim que nem a gente desliga a imagem da TV.